Galera, estou aqui no início do vídeo falando meio baixo. É porque ele pode escutar. O Rafael, ele tá mais ou menos pra ali. Então, ele não vai saber que eu tô gravando. O título vai ser tipo assim, trolando ele. Aí se ele me mandar pegar madeira, eu vou recusar. A decisão vai ser minha. Acho que ele não tá ouvindo. O quê? Nada, nem tô gravando. Eu tô gravando, sabe o quê? O de conversar aqui com a galerinha, né, galera? É pra deixar o like aí, né? E se inscrever, eu tô aqui gravando. A galerinha vai estar ouvindo tudo. Mas só vim pedir aqui, né? Já que eu volto, gente. Bom, gente, ele já tá aqui e tudo beleza. Eu vou seguir a minha vida. Não vou conversar com ele mais não, né? Pode pegar um pouco de madeira aí pra mim? Gabi? Hello? Terra para Gabi! Terra para Gabi! Acho que ele tá offline. Gente, mano, eu comecei assim, trolando ele. Mas já que ele tá voltando, então eu vou manter o papel. Aí, tô tocando madeira pra mim. Fazer uma machadinha fininha pra mim. Mano, gente, eu não esperava. Ele não deve estar nem ouvindo. Já achei minha primeira ovelha, ele nem tá sabendo. Espero que ele nunca venha onde eu tô. Nossa. Agora eu vou pegar madeira pra mim, né? Não sei pra ele. Pra ele eu não vou pegar nada. Gente, se vocês quiserem que eu diga tudo sim, comenta aí. Comenta e deixa muito like se vocês querem que eu traga uma parte dizendo sim pra tudo pra ele. Olha, minha última ovelha. Olha, gente, já que eu volto com vocês. Voltei aqui, gente, pra eu não ouvir nada. Mas e aí, pegou algumas madeiras aí pra mim e tal? Velho. Tô tipo off pra ele, mano. Vou craftar minhas próprias madeiras aqui. Não vou craftar pra ele nada. Real, o cara mandou girar, ó. Eu não sei pra que você faz. Nossa. Poço gigante. Ai, vou banhar aqui. Nossa, gente, o cara tá, não sei. Não, eu preciso fazer meus itens, eu vou sobreviver. Ó, quando ele estiver dormindo, gente, eu vou meio que sair, aí ele vai fazer questão.
Olha, ele tá longe, então podemos se falar já, galera. Pegar comida pra mim. Gente, quando escurecer, eu falo aqui pra vocês. Voltei, gente. Agora, Pegando madeira pra mim, né? Tu vai ver, tu vai ver. gente, eu disse que eu ia coisar à noite, mas não deu muito certo. Então, agora vai dar. É sério. Prometo. Gente. Agora tu eu vou te matar. Eu vou fazer uma trollagem contigo. Bom, gente, se você gostou, eu tô no suspense de tudo. Nossa, então deixa muito like, porque